Como foi ter passado aí pela gestão do tempo, a gestão de projeto? Foi sensacional. Eu consegui tirar do colo, desenvolver melhor essas minhas habilidades. Por que que você indicaria outros hunters fazer essas habilidades? Para melhoria mesmo da entrega. Impacta bastante na entrega. Isso. Sua entrega melhorou, então. Melhorou muito.